cê vai fazendo uma improvisada. Mas você não perde a esperança, que o futuro do país tá no olhar da criança. Então vamos fazer tipo uma magia da cadabra. A brincadeira de palavra, cê fala um, tá? Na passa de frase, que o MC aqui vai tentar completar a frase. Então eu vou falar do Flamengo, cês lembram? Eu vou pra parada de carteira mole de narcoxo, tu é um free. E olha só, nada esquisito. Parabéns, Davi, o evento tá bonito. Isso é o bagulho. De favela pra favela, representando as crianças do Mandela. Qual é o seu nome? Miguel, eu já falei no microfone. É pequenininho, mas tem talento pra ser grande. Por isso que de cristal o moleque expande. E essa é a parada. Agora tá muito barulho, somente a criançada. E o que era quilombo virou becos e vielas. Só mudaram o cenário, mas é a mesma novela. É preto, pobre e nordestino amontoado nas favelas. Nos deixaram como herança o endereço sem local, mas o que falta é cultura racial. Descruza os seus braços, muda essa cena triste. Mostra pra burguesia que o meu povo ainda resiste. Somos como um zumbi, Nelson Mandela, Malcolm X, Gentileza, Luther King e Marighella. Símbolos de resistência e moradores de favela. Diga baixa opressão pra todos que habitam nela. Máximo respeito. E aí? Barulho pro hip hop. Barulho pro rap de verdade. Tamo junto, mano. É dessa forma. Ó. Ei. Pra mim, MC bom faz pra hora. Gelo improvisa agora. E as cinco letras estoura, mesmo antes de eu cantar. Eu te levo junto comigo dentro do meu improviso, mas se não nasceu seu com dom, então nem vem, tá, amigo? Os dons foram divididos, os talentos distribuídos. É só tu encontrar o teu na tua mente escondido. Eu ando com meus aliados. Rap escuta na casa. Alguns chamei de amigo, mas só os amigos nos traem e viram o pior inimigo. Já trajetei minha meta, sigo com a mente aberta. Os fracassados, dispersa. Para do meu lado não, eu vou pôr os rap pra frente pra alertar minha gente, mostrar pra alguns pela saco que o meu flow é de questão. Os MCs cantam rap querendo transmitir medo. Pra mim o fato é o seguinte, eu o descrevo como os vejo. Tenho talento nos becos, diplomacia no asfalto. Se quiser vir no meu mundo, não pise em vidro descalço.
Admiro Emicida, Marechal faz diferente, mas se na rua é nós, lá onde eu moro. Ó, 2D estoura o setor, faca pra envolver levada, tem uns diferencial, umas rima prolongada. Eu nunca fui faccioso, também não guardo segredo. A bandeira que eu levanto, ela me cobre, me aquece e ainda coberta meu medo. Hip hop, com a minha visão de águia e muita diplomacia, aprendendo desde infância, pergunta a tia Maria. Mesmo na dificuldade eu não fiquei desamparado. Ela dizia, meu filho, olha quem tá do teu lado. Não é porque tu mora em morro, tu tem que ser favelado. Eu faço poesia lá na barca no metrô. Aí eu chego lá, o pessoal tá sentado, eu falo, boa noite, gente. Eles falam, boa noite. Agora vamos mostrar que aqui nós somos bem mais fortes. Boa noite, pessoal! Boa noite! Pode falar. Satisfação tá na casa de vocês. Eu me chamo Yuri. Eu sou lá do Mato Grosso, lá de Cuiabá, por isso que meu sotaque é assim meio diferente, eu falo porta, porteiro, portão. Eu vou deixar uma poesia pra vocês agora, espero que gostem. Salve, salve pessoal aí da arquibancada, é nóis, viva o rap. As crianças são o futuro, deposite a sua fé na esperança, não queira tudo, faça parte do todo, faça alguém sorrir. Dê boa noite, mesmo que te chamem de louco. E quando você entender o amor, lembre-se, é um sentimento de poucos. Dê bom dia pro padeiro, dê um beijo na pessoa amada. Seja verdadeiro nas atitudes e transmita boas palavras. Nosso coração já está afogado. Desaprendemos a nadar com a liberdade. É verdade, queremos carros para nos sentirmos confortáveis ou parte da sociedade. Ou é porque queremos chegar mais rápido, terminar o trabalho mais rápido, fazer isso mais rápido. Sempre estamos correndo. Aí quando chegamos aos 70, pensamos, eu poderia ter caminhado. Arrepender-se por algo que não fez antes de ter tentado. E se você pudesse voltar lá na infância? Faria algo diferente? É como eu falei, as crianças são o futuro. Ensinemos pra elas o valor da vida, pra não acabarem como a gente, almejando o fim da linha, estressados, desejando o fim do dia. E no fim da vida que a gente sente o quanto é dolorido ser sozinho. Hoje o jovem tem 5 mil conexões na internet, mas pra conversar não temos um amigo. E se o mundo acabasse hoje, você estaria tranquilo? E se eu te disser que o mundo começa agora, você se aliaria comigo? E se eu te falar que nos robotizaram pra apenas vendermos e comprarmos, enquanto uma estrela implode em alguma parte do universo, enquanto um verso muda o rumo de uma vida em algum lugar do mundo? E se eu te disser que nossos governantes são os verdadeiros vilões? Você se sentiria seguro? Observei uma estante e um livro falante chamou meu nome. Ei, literatura é a salvação. Estamos caminhando em direção às máquinas. E quando chegar lá, sentiremos saudade de um abraço, então. Aquele forte abraço, a poesia mandou um salve. A arte é uma astronave viajando no interior do seu espaço. E pra não dizer que não falei das flores, elas nasceram em meio ao concreto, ao estresse e ao aço. Tanto pra falar sobre... Quanto vale a nossa vida? A sua vida? A sua vida vale mais que dinheiro, vale mais que carro, vale mais que moto. A sua vida é a sua vida, é o seu sonho. São as suas virtudes que você pode fazer pelo coletivo. Então nunca se esqueça, jamais, que você é o caminho para a mudança, irmão. Seja na sua casa, no seu bairro, na sua comunidade, na sua cidade, você é o caminho para a mudança. Viva o rap, muito obrigado, gente. Pericão! Caraca, menor, brabo. Qual é, menorzada? Tranquilidade? Muito boa noite, mano, muito boa noite de coração. Aí! Meu nome é Matheus Carvalho, vulgo Pericão, tá ligado? Faço rap, vou fazer um freestyle também. Mas antes de fazer a freestyle e apresentar minha poesia, pô, mano, queria pedir encarecidamente vocês, meus ares, vocês me ajudassem pra gente... E a galera que tá sentada ali, qual é a galera que tá sentada aí no canto? Qual é a badaia? Qual é todo mundo? Então, mano, se liga só. Vamos fazer muito barulho, tá ligado? Pros grafiteiros, pras chias aqui, tá ligado? Pra todo mundo que tá fazendo esse evento, já é. Qual é, meus ares? Muito barulho pra geral, mano, pra geral.
microfone, tá ligado? Eu sou um pouco chato. Aí eu vi que tem gente que não gritou, tá ligado? Como de lá, como daqui também. Qual é, mano? Aí, vocês da frente que não gritaram? Vamos tentar gastar o fôlego um pouquinho. Vamos gritar agora como? Altão, tá ligado? Pra tentar chegar lá na rua. Já é? Vamos tentar de novo. Já é, menosada? Então já é. Galerinha, muito barulho pra todo mundo que fez o evento hoje! É isso aí, mano. Tá melhorando. Aí, vou fazer minha poesia. Espero que vocês gostem, tá ligado? E é mais ou menos assim. Primeiro show, a gente nunca esquece. Você acorda e bota no YouTube o som de um cara, chega no show do cara só pra dizer que é do rap. Ele lança umas rimas, tu ainda decora as erradas. Ah, meu Deus, esses garotos fãs de rap. Seu irmão te apresenta um cara, que te apresenta os caras, e nessa rima são tudo com cara, que na época eles falavam o nome, tu ficava de cara. Tipo, como assim, cara? Voltando esses caras, não era 2000, o resto era caixa baixa. Gratidão, DG, a roda de MP. Salve, Samu, Cabininha, ILT. E Dante, o perverso na muleta. Se tu zoasse um AM, marcar um time, que tu ia parar na sujeira. Colar na grade das rodas de rima, foi, trazendo mais fome de rima. E na roda tinha, dos tudo aos novinhos, os caras lançavam uma rima, tu gritava pra estorcida, porque rimava toda a sílaba, ou porque pelava o saco de um famosinho. Rolava umas que eu nem entendia, mas o que importava era o calor dessas rimas, porque pra quem inicia desafiava até mesmo a física. E na correria, os que acredita, eu fui de busão em já dentro, e se enxerga que ainda não é a mesma soma, e assim abre porta e sempre tromba os soldados da pista, vai vendo. Papo 10, o meu primeiro nome, roda de cara aí, meu primeiro lar, Péricles do rap se ergue e toma forma, mas isso não garante que ele seja homem, nem que ame rap, respire hip hop, não seja ali só pra zoar. O que se aprende é que nada é pra sempre, rima cada vez mais vira um mantra, rima clichê tem de monte. E se quiser eu posso citar o mais de A a Z, ainda mais quando o teu nome às vezes é visto como pejorativo por uns amigos só pra gastar uma onda. Rap pra muitos sempre foi ha-ha-ha. Tu rima, eu rimo, no início era um oprimido, visto como preto e gordo, sem ter o que falar, e tu queria que fosse fácil? Mais ou menos, né, mano? Esses garotos, vou te contar, se liga, otário, você tá 10 anos atrasado, corre, vê se corre, rápido, garantir meu espaço, que batalha é batalha, mas de batalha são outras, é tá envolvido, entendeu o sentido, tá no movimento da mesma maneira que eu respiro, manda outro papo, fica grana ou fama, é claro, até quero essas consequências, mas como eu quero viver de rap sem ter feito nada por isso, e simplesmente acontece, o feitiço vira contra o mundo e se reverte, e Pericão passa a ser o bom, mas não é porque eu me tornei o bom não, mano, é porque quem tá na pista conhece, nessa época já existia Teúne do Caps, Mano Kelo e também Mano Draguinha. Vários outros que me ajudaram a apoiar nessa trajetória aqui. Mas eles são do futuro nesse passado aqui. E tinham conexão, iniciando uma conexão pra diferentes lugares. Eu fazendo uma rima com homem, perguntando, mano, que rima com freestyle. Várias etapas pra me tornar MC. Hoje eu sou MC, é mais ou menos isso aqui. Valeu, rapaziada. Satisfação. Aí, vou fazer uma rima aqui muito breve, rápido, só rapidão mesmo, tá ligado? Pra como? Tentar animar. E é mais ou menos assim. Aí, essa rima aqui numa rima de comédia, mas vou mandando um salve pro menor que tá com a blusa do Capitão América. Vou mandando também sem lorota pra ela que tá de rosa. E faço esse verso pra ela também que tá de amarelo. Mas ela tá com um bagulho aqui na cabeça, parece ser da Penélope. Então eu vou fazendo esse hobby só pra se envolver. Então meio que não é pra entreter. Isso aqui não é um filme de ação, mas se fosse, não seria Senhor dos Anéis. Mas agora vai rolar o show do Chaz. Então vai chegando pra cá, que o mano vai cantar. E aí, galerinha, quem gostou agora faz muito barulho, que não é pra ficar assim, sei lá. Ranga. E aí, não vai fazer barulho, não? Suave, não. E aí, Chaz, chega pra cá. Toma, aí, criançada. Vamos mudar o mundo? E mais um passo. Vamos mudar o mundo? E mais um passo. Podia receber o renascer de um só matutino. Relembrar o tempo de infância pequenino. Sem preocupação com o mundão que havia lá fora. Ora, fato, tempo e um espaço inocente. Não sabia dos lados que possuía a escola da vida. Ferida, chagada, escravizada, prometida. Redas pro dia melhor, figa. Pois hoje penso e sinto todo esse frio na barriga. Refletir faz parte da evolução. Gradualmente encontrará mais do que uma opção. Mentalização, foco numa melhor direção. O mundo bate, mas não devolva pra si decepção. Desagradável se olhar no espelho e não ter a visão. Que a cicatriz marcar o corpo, a alma e o coração. Valente será mesmo se estiver no chão. Revitalize suas forças e recobre sua razão. Quem tem energia boa, levanta a mão aí. Quem tem energia boa, levanta a mão aí. Pensa naquela pessoa que precisa de energia boa. Pensa. Naquela pessoa que precisa de energia boa. Pensou? Agora vem comigo na mão assim, ó. Ei, ei, ei. Você mais utilize sua fé mais e mais. Tenha fé, pois você é capaz. Acredite mais. Acredite mais.
Sem mais, utilize sua fé mais e mais. Tenha fé, pois você é capaz, acredite mais. Tá bonito, deixa aí, engraçado. No imenso azul do mar, e ao olhar no límpido céu, desfragmentarei cores para o pincel, yeah, yeah. Para pintar um mundo mais harmônico e simples, bem mais simples. E colorir o ódio até não mais existir, não mais existir. É, quem curtiu aí? Então, agora eu vou pegar o gancho daquele rapaz ali, ó, Mano Guelo. Ele falou do sistema, eu vou falar um pouco também, que a gente precisa falar deles. Somos eternos moradores de um circo de terror, amaldiçoados pelo pecado. Assistimos em HD, um completo show de horror. Coloque o jogo pra você ver, a criança nascer e não viver, ou a criança crescer de imediato. Periférico fato, era bandido, não foi assassinato. A cena foi montada igual teatro, morri asfalto. Os filhos da pátria causando genocídio em pleno planalto. Olha pro alto, de resistência, sem coerência. Despreparo é decadência, abordagem, falta de experiência. A consequência é pá. Esquerda ou direita, faixa de casa, boleta russa, volta pra casa. Ponte do rio que cai, e você é o alvo na ponte. Inocente parecendo estar no fronte, uma guerra entre Ronin e samurais. Forte Brasil, projeto fuzil, vale 4 mil, droga, rebotril. Fumaça subiu, no vermelho invadiu, um corpo caiu, um estranho sumiu. Acho impossível pra ligar os desligados, pois é incrível o nível de controlados nesse país. E ainda vivemos como nossos pais, eles. Vivemos como nossos pais, eles. Vivemos como nossos pais, eles. Choro com um nó na garganta. Na, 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 na. Povo sem luta, sem esperança. Recebe o grito de alerta, recebe o grito de alerta, recebe o grito de alerta. Recebe meu grito de alerta. O terror se instala a todo vapor em grande escala, como radioatividade em Hiroshima. O fogo escala o morro, o clima aquece, o estressante aparece. Ninguém esquece do família que padece, cresce. Mas o menor revoltado que anda armado no asfalto, o que se torna um fardado, morte. De coração ferido, a cena segue, mas o filme é repetido. Com agindo programado pra matar, é o nome da ficção real. Teatro de fantoche, total lavagem cerebral. Antigamente lutavam pra ser igual, hoje a luta é por carne humana, porque a terra é canibal. Pátria amada, mãe gentil, ou pátria armada de fuzil. Na pista, na perifa, inocente cai, ninguém viu, sumiu. Já virou estatística, os verdadeiros culpados camuflados estão como a... Como um nó na garganta. Povo sem lutar, sem esperança. Você é meu grito de alerta, você é meu grito de alerta, você é meu grito de alerta. Você é meu grito de alerta.
abaixa mais. Joga um bumbum pra cá, joga um bumbum pra lá. Na onda do bumbum, eu quero é balançar. Joga um bumbum pra cá, joga um bumbum pra lá. Na onda do bumbum, eu quero é balançar. Pezinho pra frente e pezinho pra trás, as mulheres querem mais. Pezinho pra frente e pezinho pra trás, as mulheres querem mais. Ela tem um jeito estranho de me convencer. Vai pro baile funk, começa a mexer. Eu já dei um beijo nela, mas ela é gulosa. Tem que dar mais um beijinho pra ela ficar fogo. Ela pula, bate, ameaça desmaiar. Demônio, baile, amor, nós vamos namorar. Então pula, bate, ameaça desmaiar. Poesia, vocês são o futuro da favela, mano. Vocês são muito. Vocês são lindos. Vocês são lindos. Vamos lá. Sabe qual é a maneira, mano? Aqui da criançada tem mais mulher que mano, tá ligado? Isso é muito bom, mano. Muito maneiro. É a mina da Gagui. É o bonde da Gagui. Esse pique. Vai, Xandão, quebra tudo. É isso. Ei, fazer uma musiquinha aqui pra vocês. Conta um pouco também das paradas que eu vivo. Um som bem calmo pra gente curtir assim, ó. Aí. Dá licença, pra mim falar tudo aquilo que vejo. Coloquei em um papel tudo aquilo que eu almejo, prevejo. Certa revolta, mas não é isso que eu desejo. Beleza, mas não fraquejo, por isso mesmo que eu te vejo. Formação que é omitida pelo seu próprio sistema. Se pedindo de pensar e viver dentro desse ecossistema. Da caneta ao favelado é criar um grande problema. Preto e pobre no seu jogo, porém livre de algema. Inspiração, seus ancestrais, pela causa deram sua vida. Atitude que por mim jamais será esquecida. A luta continua até a missão ser bem sucedida. No livro da escola parece que minha história fica perdida. No passado não se brinca, única coisa que eu quero é respeito. Ser feito em maquiagem pra esconder seu preconceito. Diante da ignorância eu não vou ser mais sujeito. A minha cor e meu cabelo não me definem um suspeito. Com conceito, repenso e assumo minha responsabilidade. Separo minhas vontades das minhas necessidades. Minha prioridade ajuda a minha comunidade. Pra que a maioria roubada seja tratada com igualdade. É a pura realidade e é óbvio que é notório. Chega a ser contraditório. Se discurso promissório, é melhor ser do escritório, seu mundinho ilusório. Satisfatório vai ser meu vizinho te atender no consultório. Sem emprego provisório, professor, seus filhos e netos. Uma escola pública de qualidade que é o mais correto. Com ensino médio completo, comida, assistência e teto. Sem descaso com atenção, meu povo não era analfabeto. Aí vem! Ser ignorante, mas separo que acho muito do que pra mim é importante. É tenso, pense em silêncio frequentemente. Muita coisa dita, mas pra nós não é convincente. Longe de mim, querer ser ignorante, mas separo que acho muito do que pra mim é importante. É isso, muito obrigado, família. Vamos que vamos, transforma o Anguiz. É isso, na quadra do Mandela, o bagulho tá sincero. Fala tudo, gente. Aê, quem gosta de rap aí de novo? Bora passar energia e sair, criançada. E bora passar mensagem também, sabe por quê? Tá balanceada e vejo o morre pelo piso da praga. Se torpece com a mesma pesada e dole mais um. Só ajeitando gente pra ficar naquele modelo. Usando loucos, cria, pra que me chame a quadrilha. Vamos de mais mensagem, tropa. E presta ouvido só um pouquinho. Foi MC que vos fala, valeu? Eu canto da favela pra favela. Sabe por quê? Eu te digo por quê. Por quê?
eles nunca passarão por sua ave pequena, passarinho. Minha tropa passará sem mais nada pra frente. O caminho, veja meus manos, é colando, decolando de tudo mangue. O mente pequeno não sobrevoa, sabendo que o santo é ave grande. Uau, uau, tô correndo pra passar o meu. Se tu não for, o teu pino é teu. Tô pro meu dinheiro, não cai do céu. Se tu esperar por isso, tu se fudeu. Na culpa toda, te falando, pode vomitar, hoje nós tá nojo. Até que agora tá tudo bem, pra quem antes no armário só tinha miojo. Vivi te chamou pra jogar no som. Caleteto, cão de placa, entendeu? A nossa placa para ir por aqui, senão tu trata. Você vai falar o que você acha da Gaguinha. A Gaguinha é uma melhor treinadora. Ela é legal. Quando ela puxa a orelha, não é puxa. É só pra nós aprender. Obrigada, Gaguinha. A Gaguinha é a melhor professora de educação física do mundo. A Gagui foi a melhor professora de educação física que eu já encontrei. A Gagui é linda! A Gagui é muito bonita e maravilhosa. A Gagui é muito linda. É, feliz aniversário, Gagui. A Gagui é muito legal, eu desejo muito bom de ela. A Gagui é muito princesa. Gagui, eu espero que você se sinta muito feliz com a gente. Agora a tia Gagui vai falar pra vocês. Boa, boa. Tia Gagui vai falar com vocês. Ó, fica todo mundo aqui pra escutar o que a Tia Gagui tem pra falar. Então, crianças, amigas, né? Que nós somos amigas, é isso que a gente fala aqui, é isso que a gente troca aqui. E é isso que eu gostei que vocês compartilharam, que ninguém fez nada aqui que não foi verdadeiro, né? A gente viveu o que a gente vive aqui. Então, eu quero que vocês levem para vocês todo o carinho e respeito, tá? Em todo o sentido da vida de vocês. E dizer que vocês também são muito importantes para mim. Vocês nem sabem disso. Eu agradeço a Deus pela amizade, pela confiança. E dizer que vocês têm também, que é o principal, do mesmo jeito que vocês gostam de jogar bola, vocês também gostam de estudar. Porque se eu não tivesse estudado, eu não ia ser uma professora, verdade. Então tinha que estudar muito. Não foi pouco não, foi muito, muito. Pra eu, morando na favela, na Vargeta do outro lado, né? Consegui. Então isso é um fato que vocês conseguem. E vocês precisam se reconhecer do jeito que vocês são. Com o cabelo que vocês têm, com a cor que vocês têm. Que vocês são lindas do jeito que vocês são. O que enfeia a gente é a desobediência, entendeu? O mau comportamento se instala. A falta de respeito e a falta de educação. Então, se a gente pegar isso tudo e colocar no bolso, a gente vai ser sempre lindo. Né? Então é isso que é a minha receita, tá bom? Beijo!